A bênção das alianças. Oremos. Deus, nosso Pai e nossa Mãe, nessa hora pedimos que a Tua graça e o Teu amor repouse sobre os Teus filhos. Que esses anéis representem sempre a aliança do coração. Pedimos e abençoamos. Em nome do amor. Amém.
Boa noite. E agradecer a presença de todos. E curtir com vocês um momento especial da minha vida hoje. Queria agradecer também as pessoas que vieram de longe e conseguiram conhecer a Ponte de Niterói, né? Mas estamos aqui para curtir. A perna está tremendo ainda. Mas quero declarar a mulher, marido, eu te amo. Aê! Queria agradecer a todo mundo que ajudou para esse momento estar aqui. A gente resolveu casar em 3 meses. Foi tudo muito rápido. Então a gente teve a ajuda de mãe, amiga e tudo mais. Queria agradecer aos familiares, aos amigos. E hoje, agora, é só felicidade. Quero todo mundo na pista de dança, comendo, bebendo, se divertindo muito. Muita felicidade. Aproveite que a noite não é minha nem do João, é nossa. Beijo. Hip, this little town.